bebês. Esse é o seu, o nosso canal. No vídeo de hoje, gente, a gente tá, tipo, sem nada pra fazer. A gente tá na casa da avó de Sofia. E a gente veio juntas. Foi nossa primeira viagem juntas. Ai, mano! Ai, e a gente tá com nada pra fazer. Então a gente vai soltar a geladeira. A gente já brincou de tudo, a gente já brincou de ginástica artística, já brincou no balanço. Tá chegando alguém? Não tá chegando ninguém não, gente. Não tem nada pra fazer, agora é soltar a geladeira. Gente, nossa, piada. A dor, ele tá dormindo agora. Desliga pra ele por quê, né? Gente, olha, tem gente olhando. Nós, a gente vai ter que ficar, tipo, abaixada. Não tem como. Olha, tem lá. Olha, gente, bora ver o que tem aqui. Primeiro no armário, né? Deixa eu ver o que tem no armário. Olha, não tem nada de bom nesse armário. O que é? Ai, tem rapadura. Mas não tá cortado. Bora ver agora na geladeira, porque sempre tem coisa, né? Gente, vocês lembram do vídeo que eu tava sozinha soltando a geladeira? Então, você está comigo. Ai, tá olhando nós, tá olhando nós. Espera. Vamos ver o que tem aqui. Gente, tem um coelho. Pega um pouquinho. É isso que eu queria, gente. Gente, eu consegui pegar. E tem mais iogurte aqui. Deixa eu ver se tem doce de leite. Não, mas tem goiaba. Não, olha o que tem. Mentira. Quero pegar o pote todo, gente. Pega, mas não cai tudo. Vamos pegar a goiabada também. E a gente vai pegar agora o salé, né? Vou pegar 2 colheres e uma faca. Pega tudo, mano. Bora. Pega na tampa, não. Eita, não, tá doida? Corre. Conseguimos. Agora a gente vai comer. Tchau. Tchau, gente. Tchau.